Mais um vídeo aqui no nosso canal e dessa vez é para falar de um projeto que visa a requalificação do canteiro central da Avenida Mário Leal Ferreira, a nossa Bonocô. Esse é o nome popular dessa via de trânsito importante da cidade de Salvador, onde também passa a linha 1 do metrô. E para isso vou percorrer toda a avenida mostrando detalhes da situação dessa via. Vou dar uma passada rápida na Arena Fonte Nova, o santuário do meu Bahia. E esse canal tem olhos de coruja e tem sempre um puxãozinho de orelha para quem faz as coisas erradas. E é justamente quem deveria dar exemplos que faz bobagem. Esse é um vídeo rápido aqui na comunidade. Cidade VDS, um espaço que vem documentando projetos, que vem alterando a arquitetura dessa terrinha linda onde eu moro, esse planeta chamado Bahia. Ai Maria, me perdoe, mas eu não canso de dizer que sou apaixonado por esse território. Aqui também trato de mobilidade urbana, de cultura e tradição desse lugar. E como sempre falo, é um rebanho de coisa pra gente desenrolar nesse vídeo. Se você gosta desse tipo de documentação, fica o meu convite para integrar o clube de membros do VDS. Por lá tem um rebanho de vantagens, como por exemplo, ter prioridade em ver os vídeos do canal, tem também vídeos exclusivos, um grupo de zap pra gente trocar ideia e o mais importante é que você ajuda de fato esse jovem fotógrafo a continuar produzindo conteúdos aqui no YouTube. Tira o escorpião do bolso, jovem, vem me ajudar a documentar essa terrinha. Mas ainda vou falar disso no decorrer desse vídeo e mostrar essa turma que tem me dado esse apoio. E não vamos perder tempo que nossa documentação começa agora. Mas o negócio é o seguinte, antes mesmo de falar das obras de benfeitoria do Bonocô, deixa dar uma espiadinha aqui na Arena Fonte Nova. Esse estádio que todo dia muda de nome, já foi chamado por nome de cerveja e agora é uma casa de apostas. Fique sabendo que o nome oficial desse estádio é Complexo Esportivo Cultural Otávio Mangabeira. O mais importante que eu quero que saiba que essa arena é o mando de campo do meu Bahia. Bora Bahia, minha zorra! Tá aí a bichona. Ai Maria, só esse cavalo do campo para trazer essas belas imagens, mostrando esse estádio e essa cidade de Salvador da Bahia, de todos os santos e encantos. E quem for torcedor do Bahia, comenta o vídeo. E do Vitória também. Quero ver qual é a maior torcida que acompanha o VDS. Comenta o vídeo dizendo seu time do coração. E mudando de cenário, agora já estou na estação de Brotas, da linha 1 do metrô. Essa linha sai da estação da Lapa e segue até Águas Claras. Ela percorre o Bonocô, dividindo o bairro de Brotas com o de Cosme de Farias. Essa lindeza de imagem que você vê aí captada com o nosso cavalo do campo. Meu objetivo nesse vídeo é falar de um projeto promovido pela prefeitura que visa a requalificação do canteiro central da Avenida Mário Leal. Enquanto mostra essas belas imagens captadas com o nosso cavalo do cão, deixa falar de uns jovens que tem me ajudado num projeto para comprar um novo drone aqui no canal. São esses amigos aí: o Wellington Pereira Lima, Arquimedes Cerqueira Júnior, Antônio B. do Santo, Dilson Evangelista Santos Júnior, Emerson dos Santos e Tiago de Paula Ribeiro. Esses jovens capricharam com um carvãozinho aí no Pix. Também tem os jovens que têm me apoiado no projeto VDS. São os membros do canal. São esses amigos aqui: Adenilson Almeida, Afonso Henriques, Alex Passos, Aloysio Vasconcelos, Clodoaldo Mata Virgem Filho, Daniel Santos, meu amigo Edivaldo, Éder Jamerson, meu amigo Gustavo, Mário Pinho, Fábio Júnior Moisés, João Bonfim Luz, José Tavares Filho, Raul Libório, Roberto França Paiva, Romário Barreto, minha amiga Sueli Cruz, Marques Melo, Maurício Cavalho Braga, Wilson Queiroz e Yuri Marquezine. Meu muito obrigado pela ajuda e em breve vou trazer uma boa novidade a respeito desse drone. E ao mesmo tempo que agradeço, eu reforço meu pedido de ajuda. Deixe aquele pingadinho aí no Pix sem medo de ser feliz. Ou venha ser mais um membro do VDS.
e toda ajuda é super bem-vinda. O meu apelo é de um profissional que quer melhorar ainda mais esse espaço. Só não deixe a minha voz murchar, que tem um planeta todo para documentar. E com vocês no meu apoio, eu vou é longe. Mas continuando o meu raciocínio, o que eu queria falar de verdade é de uma obra promovida pela prefeitura que visa a requalificação do canteiro central da Avenida Mário Léo Ferreira, a nossa Bonocô. Essa via de trânsito pesado que liga a BR-324 ao bairro do Comércio. No projeto da PREFES, prevê algumas benfeitorias no canteiro central, junto aos pilares da linha 1 do metrô, um trecho de cerca de 3 quilômetros de extensão. As obras de fato ainda não começaram, apenas a placa de publicidade foi fixada no local. E para isso meu objetivo é percorrer esse trecho e mostrar detalhes de como está a situação atual. E de fato algumas melhorias precisam ser feitas nessa região. Com o plantio de novas árvores, tem algumas plantias que só estão galho seco, ai Maria. O canteiro central da Bonocô já tem uma ciclovia e uma pista de Cooper. O que falta é um pouco mais de cuidado do poder público. Uma mão de tinta em alguns pontos, alguns reparos em outros, substituição de equipamentos quebrados, principalmente nas quadras esportivas já existentes, o alambrado que está pela misericórdia de Deus. Os parquinhos infantis foram danificados e precisa de peças de reposição. Outra coisa que falta também é a consciência do cidadão de preservar e conservar esses espaços. Esse é um recorte atual dessa área de lazer do Bonocô. No projeto elaborado pela Fundação Mário Léo Ferreira, prevê a criação de parque urbano nesse local, onde terá quadras diversas, pista de skate, parques infantis, quiosque, anfiteatro. Diz que vai ter até um espaço coberto para realização de eventos. Vá vendo aí! Esse parque será dividido em estações, cada uma com a sua temática. Skate Park, com área de estar, pista de skate, academia e anfiteatro. Estação da Alegria, com varal de brinquedos, parque infantil, casa do Tarzan, estação de lazer e primeira infância, quadra infantil, roda de capoeira, lanchonete. Espia só no que isso vai dar. Outro ponto é a estação Esporte, Saúde e Lazer, com quadra de areia, academia da terceira idade, quadra poliesportiva, parque infantil, anfiteatro e lanchonetes. A estação Feiras e Eventos, com bancos, com jardineiras, espaço coberto para áreas de evento. Além disso, toda a arborização do canteiro central será requalificada e vários equipamentos urbanos darão suporte ao lazer dos usuários, como sanitários públicos, mesas, bancos e lixeiras. Tá aí os planos da PREFES. O evento de lançamento do projeto e a ordem de serviço foi assinado nessa quarta-feira, 12 de junho de 2024, próxima à estação do metrô do Bonocô. Para o projeto de requalificação do Bonocô, a prefeitura vai desembolsar a quantia de R$ 9.605.000 e mais uns apurados. Recursos do próprio caixa do município. A Sucop é quem vai fiscalizar a obra. Tá aí o nome da empresa responsável pela execução do projeto. As obras têm um prazo de duração de 5 meses, a contar do dia 10 de junho de 2024. E você sabe que o VDS fica grudado nesse negócio de prazo. Lógico que um anúncio de uma obra importante como a revitalização dessa avenida é para comemorar e celebrar. E vai aqui um pequeno puxão de orelha. Só que depois do evento, recolhe o lixo deixado. Olha o estado do local um dia após o evento. Assim fica difícil, né, jovem? Quem de fato deveria dar exemplo de conservação e limpeza da cidade, na verdade faz ao contrário. Desse jeito vocês enfraquecem a nossa amizade, né, jovens? É que o VDS tem olhos de coruja e por aqui não passa nada. Estou ligado em tudo. Inclusive, essa é a primeira documentação sobre esse projeto. E já tenho o meu compromisso de continuar fiscalizando e documentando o andamento das obras até a conclusão dos serviços. Lá no fim do ano, se tudo der certo.
Fala, jovem! Já tô aqui finalizando a edição do vídeo e passando aqui para agradecer por você ter acompanhado esse vídeo até aqui. Isso é um sinal que você de fato gosta desse vídeo. Então deixa aquele like para ajudar na divulgação aqui do canal e também aquele comentário sobre os temas abordados ou o que você pensa desse canal. Se puder também e tiver nas suas condições, deixe aquele pingadinho do Pix, que é pra gente comprar aquele novo drone, ou venha ser mais um membro do canal. Venha me ajudar a manter esse canal em funcionamento. Mas tá dado o meu recado, eu concluo essa documentação. Com isso eu vou ficando por aqui, contando histórias através de imagens. E se Deus quiser, a gente se vê no próximo vídeo. E antes de sair do VDS, veja essas duas documentações sugeridas aqui no canal. Veja que uma greve de operários pode atrasar ainda mais o cronograma das obras de revitalização da Orla Atlântica. E acompanhe os trabalhos de montagem desses quatro viadutos.